aqui o... Olha. Ô, Radassa. Estamos aqui. Diretamente da casa do Petrolino. Filmagem. Momento sincero na filmagem. Qual que é o nome da filmagem? O que a senhora achou do jardim Exótico do Marcos? Filmagem. Bonitinho, hein? Carrocinha, banquinho. É. Estamos aqui, ó. Né, Radassa? Cadê? Fala oi, Pitinho. Vai lá, vai. Fala oi. Radassa. Chama ela, pai. Faz ela rir, Di. Tá com fome, ela vai rir, não. Ô, Dárcia. Dárcia. Fala oi lá pro povo. Deu mais água um vexame, só, Di? Deu mais água um vexame? Ah, menina, sair. Se você bobear, tá assim, a menina faz uns vexames de arrumado. Fala oi, filho. Fala oi. Fala oi, tio. Oi, tio. Tudo oi, bem. Tio Rica. Ei. Ela não ri, não, é? Ela tá com fome, ela não vai rir, né? Você não vai rir, não? Tô com fome. Eu tô com fome, gente. Deixa eu filmar as pernas. Aqui, ó. Vamos cortar. Perninha gorda. É. Né, Radassa? E aí, Sandra? Deixa eu ver. Dá um close. Não chega muito perto, senão mostra as rugas, as manchas. De longe, assim, o close fica melhor. O tamanho do nariz. De longe fica assado, as orelhas. Aí você tá ofendendo o fumador, fala tamanho do nariz. Isso. De longe fica melhor, viu, Rica? Oi, tio. Oi, tio. Fala oi pro tio. Hein? Olha lá o tio. Chama ela, Rica. Radassa! Olha lá o tio Rico. Ó. Peraí, só um minuto. Ei, filho! Peraí. Ah, menino! Cadê a Radassa? Cadê ela? Cadê essa menina? Cadê? Ela tá rindo, ela tava rindo, sabe? Radassa! Cadê? Cadê ela? Cadê? Aqui não cabe, hein? É da. Aqui, amore. Vamos. Aqui. Tô. Olha lá pro tio. É daça. Aqui. Cadê o tio Rico? Olha lá. Cadê? A daça. É. De fro. Oi, tio. Aqui, ó. Deixa eu mexer com ela pra ver se ela... É. Olha. Daça! Guarda. Ei, neném! Ei! Ei, princesa! Ela tá aí. Ei, meu amor! O que você tá olhando? Séria? Hein? O que você tá olhando? Cadê? Daça! Aqui, ó! Daça! Ei, neném! Olha lá. Ei! Ei! Fica sozinha agora. Fica aí sozinha. Ei! Daça! Ei, meu amor! Ei, princesa! Daça! Radassa! Olha aqui! Ei, princesa! Ei, lindeza! Daça! Cadê? A Daça! Olha aqui, papai! Ei, meu amor! Daça! Ei, princesa! Nem tá analisando ao redor. É. Ai, abelha, essa cadeira. Pintou a pedra, Petrolina? Tem. Tudo da hora. Ei, neném! Ei! Daça! Semana depois que eles arrumar lá, vou dar um jeito no jardim aqui, você vai ver. Daça! Ano que vem aí dá pra fazer uma horta. Ei, princesa da mamãe! Ei, meu amor! Daça! Ei! É assim. Quando a gente quer que dá um sorriso... Não dá sorriso. Mas esse tipo de grana, eu não dou, eu não sorrio, eu sou séria. Eu sou muito séria. Vem na horta lá. Ei, daça.
Não quer dar risada, não. Ai, neném! Tá com sono e fome. Neném! Ei! Cadê o tio Rica? Planta a bananeira, Ricardo. Planta, né? Vira de cabeça pra baixo, Ricardo. Quem sabe? Ei! Tá aqui o brinquedinho pra mamãe. Aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Ó. Por que a grama tá morrendo? Passa! Aqui, ó. Ei! Ih, Ricardo. Não. Hoje não tá afim de sorrir. Vem aqui, filho. Vem. Lá dentro você tava sorrindo muito. O que foi? Olha o Billy perto dela. Quem sabe ela olha pra ele. Billy. Vem, Billy. Aqui, ó. Aqui, Billy. Vem. Pronto. Olha aí, Billy. Vai. Adassa. Ei. E ela tá olhando ele mesmo. Ei. Adassa. Acompanha ele mesmo, né? Onde ele vai, ela tá olhando, ó. Uhum. Daça! Vem cá, vem. Daça! Ei, neném! Cadê a mamãe? Quer nem saber de mamãe. Ei! Psiu. Psiu. Ei, neném linda! Tô brava que me botaram sentado nesse negócio sozinha. Ela tá vendo a abelha, hein, ali, ó. A abelha querendo pegar o mel da flor. Uhum. Deixa eu filmar a abelha, ó. Adassa! Você vai chamar ela aí? Ela tem que olhar pra cá. Ei! Vem cá, vem fazer graça pra ela. Ei, princesa! Cara feia, quanta bananeira vira aí de cabeça pra baixo. Pra ver se sai alguma coisa. Ei, neném! Adassa! Psiu. Ei! Quer nem saber da gente, minha filha. Tá olhando a grama com... A grama, olha. Cadê ela? E a gente fica aqui. Adassa! Tô brava, tia. Cadê a tua máquina pra ver o vídeo? Os bichinhos tá caindo assim. Tá na minha bolsa. Ei! Vem aqui, Billy. Billy, Billy, vem aqui, vem. Põe ela ali, não. Billy. É, ela vai pôr o Billy perto da menina. Ele não vai. Se a mamãe pegar pra ver se... Vê se dá um sorriso pra mamãe. Pelo menos um. Pelo menos um sorriso. Puxa, agarrou. Agarrou as pernas. Tolou. Ali também pra tirar daqui fica difícil. Ai, ai. Nessa bolsa preta ou na bolsa da Radassa? Na preta, eu acho. Ei, neném lindo. Ei, meu amor. Aqui, deixa eu ver, sorri pra mamãe. Pega na mãozinha dela assim, mostra a mãozinha, que eu filmo a mãozinha dela. Põe em cima das duas. Olha o tamanho da mãozinha, olha lá. Pera aí. Eu quero filmar. Olha lá, olha. Uhum. Cadê a outra mãozinha? Cadê a outra mãozinha? André, onde caiu o cabelo? Cadê a outra? Caiu um pouco atrás. É? Ah, cadê a mãozinha? Já tá chegando o cabelo. Deixa eu ver. Cadê a outra mãozinha da mamãe? Eu tô olhando pra ele ali. Cadê? Aqui. Cadê a mãozinha? A mãozinha da mamãe. Com a mãozinha do neném. Ela é tio, eu tô de fome. E eu não quero sorrir hoje, eu não quero nada. Eu quero tô com fome, eu quero comer. Eu quero. Senta ali, dona Ana, com a Lia ali perto da Santa. Eu quero sorrir. Vem, mãe. Eu quero sorrir. Alé, eu sou a Risoleta. Eu comi agora, eu vou dar muito sorriso. Eu quero ficar aqui junto com a minha prima. Alô, minha prima. Oi, prima. Oi, prima. O que foi? Ué? Quem que enxezou aí? Ué? Estranho. Ah, põe a linha de frente, dona. Ciúme da vó, ué. Peraí que eu vou começar outro.